O Gaudério News, sempre em busca de notícias relevantes e boas notícias, está agora em 3 de maio, na sede da Sicredi Noroeste, uma instituição que atende a 12 municípios com 18 pontos de atendimento em toda a região. Nós vamos conversar sobre a Imóvel Crédito com Diogo, que é gerente de crédito, e também com a Bruna, que é analista de crédito da instituição, porque é uma linha que vem com muita novidade, Diogo. Com certeza. Sempre bom poder receber aqui nossos parceiros da Gaudério News. E a gente está com uma condição diferenciada, que é uma linha já conhecida do nosso quadro social, que é a linha de Imóvel Crédito. E essa linha de Imóvel Crédito, ela proporciona condições diferenciadas para o nosso associado. E é uma linha que o associado, ele consegue buscar um recurso para fazer um investimento na sua empresa, buscar um capital de giro, ou até mesmo realizar um sonho, né? Daqui a pouco comprar um sítio, né? Enfim, tem várias condições aí para que ele possa realizar esse sonho. O Imóvel Crédito está relacionado, o nome, porque você coloca em garantia um bem imóvel. Então pode ser um terreno, pode ser uma casa, pode ser um sítio, uma área rural. Então por isso que o nome é Imóvel Crédito, porque a linha está relacionada à garantia do bem. Bruna Barcelos, analista de crédito, é uma linha muito facilitada e muitas pessoas podem acessá-la, né? Exatamente, Leandro. Tanto pessoas físicas como jurídicas podem acessar a linha de imóvel crédito. Essas garantias precisam estar no nome do contratante ou pode ser um imóvel de terceiro para ser oferecido como garantia? Não, essas garantias elas podem ser tanto de imóvel próprio como imóveis de terceiros. Novembro e dezembro é o momento onde as pessoas gostam de fazer uma reforma ou até mesmo buscar um capital de giro para sua empresa, que a gente reduziu a taxa de juros e a taxa está disponível a partir de 0,50 ao mês, na taxa pós-fixada, então 0,50 ao mês mais o CDI, e a condição é de até 120 meses, ou seja, 10 anos é o prazo de pagamento, podendo ser parcelas mensais, semestrais ou anuais. Então são condições diferenciadas que a gente está colocando à disposição dos associados da Sicredi Noroeste nos meses de novembro e dezembro. Bruna, qual o percentual? Vamos lá, eu tenho um imóvel que me vale 100 mil reais. Qual o valor que eu posso acessar? Leandro, você pode acessar até 60% da avaliação do seu imóvel. Ou seja, um imóvel que está avaliado em 100 mil reais, eu posso liberar o crédito de 60 mil reais. E quem pode acessar esse crédito? Tanto pessoas físicas como jurídicas podem acessar essa linha, sendo associado, e para o não associado já fica o convite para abrir sua conta e acessar a linha de imóvel crédito. Eu quero comprar um imóvel, ainda não tenho um imóvel para dar como garantia. Como fazer? Com certeza, você pode adquirir esse imóvel e colocá-lo como garantia na linha de crédito. Para exemplificar essa linha de crédito, a gente veio até uma agência da Sicredi. Maurício Schneider já fez operações aqui de acesso a essa linha de crédito que serviu para realizar muitos sonhos, né, Maurício? Essa linha de crédito, ela tem várias finalidades. É para o que você puder imaginar. Era o sonho da família de fazer com que o filho pudesse ter o seu imóvel também. Então o pai realizou a operação, dando o imóvel de sua propriedade em garantia e tomou um crédito para construir a casa do seu filho. A gente atendeu uma operação que o empresário queria ampliar o seu negócio, adquirindo uma nova empresa. E isso foi possível através de um patrimônio que ele já possuía. Uma outra situação que podemos relatar também é a aquisição de veículos ou máquinas, né, que sejam para um negócio, algo de um valor maior, enfim, é possível também através dessa linha de crédito. Esse recurso pode ser usado também para substituir uma dívida com taxas altíssimas por taxas bem mais interessantes. Dali um pouco eu tenho várias operações de curto prazo, né, que eu fui tomando conforme a necessidade ou conforme foram surgindo contratempos. Eu posso organizar esse meu fluxo financeiro tomando uma única operação, uma única parcela, espichando o prazo para que eu ajuste o meu fluxo, que eu consiga pagar dentro das minhas condições atuais, dentro da minha renda. A gente fala desse socorro, mas a gente também pode pensar em investimento. Aquisição de um terreno, então acaba conseguindo com essa linha. Aquisição de uma área de terras, na zona rural, então, aquisição de uma máquina, né? A gente tem aquisição dessas máquinas mais pesadas, né? Para desenvolver um serviço, prestar serviços, também é possível com essa linha de crédito. Me fala um pouco da instituição, Diogo. Estamos comemorando 75 anos da cooperativa e foram várias etapas dentro do ano, né? E a gente está finalizando 2021 com várias ações
do aniversário, e esta linha de crédito também ela é uma forma da gente poder atender a demanda do nosso associado com condições diferenciadas. Diferente aí quando a gente fala, às vezes, do crédito imobiliário, que as pessoas logo pensam, ah, mas é burocrático colocar um imóvel em garantia, enfim. No Sicredi, a gente tentou facilitar através dessa linha e ela tem diversas finalidades. Fica o convite para os nossos associados para que converse com as nossas equipes que estão aguardando aí nas nossas agências. São mais de 48 mil associados nos nossos 12 municípios, e a gente deixa aí um convite para os nossos associados para que a gente tenha produtos e linhas de crédito para fomentar toda a sua atividade, realizar seus sonhos. O Sicredi é parceiro dos nossos associados e dos seus negócios.